Em 2016, eu desejo que as pessoas de bem tomem mais o poder das coisas, porque a gente está vendo muita coisa ruim acontecer, porque as pessoas de bem são muito tímidas. Então, eu espero que o bem esteja mais à frente do nosso país e das nossas vidas. Música.